see. Você se corresponde com uma formiga? Eita, escuta só isso. Meu querido amiguinho, você está convidado para testemunhar o meu desfecho, meus últimos momentos nessa bola de merda giratória que nós chamamos de Terra. Você é o responsável por provocar o fim de Cletus Cassidy. Acho que é o mínimo você segurar a porta pra mim na saída. Vão parar o meu coração como ele parou no dia em que eu nasci. E se Cletus Cassidy não tivesse sido reanimado? Ele não teria empurrado a vovó escada abaixo. Adeus, vovó, seu esfíncter velho enrugado. Ele não teria jogado o secador dentro da banheira da mamãe. É, mamãe, eu sou um menino muito mau. Ele também não teria apanhado do papai até ficar à beira da morte. E não seria mandado pro lar Saint Estes para crianças indesejadas. O Circo do Inferno. Com uma estrela guia. Ah, Ed, nós todos nascemos nesse mundo com sangue e dor. Todo herói tem uma história de origem. Seu amigo? Cletus Cassidy. Beijinhos e abraços, beijinhos e abraços. Carinha feliz. Eca. Sequelado. É, eu devia ir. Não, é má ideia. É, porque eu mandei ele pra lá. Na verdade, ele se mandou pra lá quando decidiu ser um completo lunático. Tcharam! Puxa, ia ser legal ter o seu apoio só uma vez. Ketchup! Sabe?